Olá pessoal, beleza? Eu me chamo Keitson Souza, seja bem-vindo para mais um vídeo. Estou aqui na correria, tá? Alimentando as galinhas. Então, mano, já vai deixando aquele like, é muito importante, tá? Enquanto eu alimento aqui, você vai deixando aquele like, super, super like, pra gente continuar aí no nosso projeto, no nosso canal maravilhoso, beleza? Então deixe seu like aí que é importante. Aqui pessoal, finalmente nasceu uma criancinha aqui para essa senhora. Ela já tava passando do ponto já de chocar. É a mais brava de toda, olha só como ela é. Só não fica brava quando eu posto aqui embaixo, olha só como é que ela fica calma. Mas beleza, ela é a mais brava de todas, mas também só no ninho, porque lá fora ela é uma medrosa. Olha só o guerreiro, lindo, né? Eu acho muito lindinho esses pintinhos que nascem tudo pretinho, com peito branco, incrível. Olha só que lindo, eu vou tirar ela do ninho já, vou colocar ela no chão mesmo, não vou colocar no pinteiro porque a galinha frisadinha tá lá com o pintinho ainda, então eu vou colocar ela aqui no quintal, o quintal é pequeno, acho que não vai ter problema, tá? Ela vai ficar andando por aí e à noite ela dorme aqui dentro, mas o pintinho, né? Muito lindo. Pra quem acompanha o canal desde sempre, tá? Desde o início, lembra do primeiro vídeo que eu postei, um dos primeiros vídeos foi ensinando como tirar o estresse da galinha. E eu utilizava exatamente um repolho igualzinho a esse, ó. Esse aqui eu vou pendurar aqui, as galinhas não estão estressadas, mas estão doidinhas para comer algo verde. E eu comprei esse repolho aqui que está muito difícil de furar e elas estão agoniadas. Mas eu vou furar aqui e vou pendurar ali para as galinhas comerem, tá? Para elas ficarem beliscando aí para ver como é que fica. Tá difícil de furar. Olha só pessoal, consegui furar aqui. Agora eu vou só entortar a ponta do arame aqui e vou pendurar para elas comerem direitinho. Pessoal, o pato não pula de jeito nenhum para pegar o repolho, ó. Ele fica esperando as galinhas beliscarem para cair um pedaço e ele comer. Tá vendo? Ele não pula de jeito nenhum, até porque se ele pulasse ele não ia conseguir beliscar muita coisa com esse bico redondo dele. Mas ele fica ali, só na espreita esperando ele comer. Ele não tá comendo muita coisa, eu vou ter que tirar umas folhas aqui e jogar no chão para ele, porque senão esse bicho não vai comer nada. Olha só, fica se esperando. Eu vou dar aqui uns pedaços na boca dele. Toma, cara. Mas tu também é vacilão. Pega esse pedaço aqui rápido. Olha só, conseguiu tirar ainda. Isso, cara. Tem que ser esperto. Não pode ficar aí vacilando, não. Pessoal, eu coloquei a senhora Zé aqui de volta no galinheiro deles, tá? Porque ela tava um pouco intimidada com a presença da outra lá.
E não estava andando muito no pinteiro, ficava só no canto, mas o pintinho. Isso estava me incomodando um pouco, então eu coloquei aqui. Até que ela ficou bem mais animada, tá beliscando, separando tudo aqui. E eu creio que o pintinho não vai sofrer com a temperatura aqui, porque o tempo tá bom, tá? Não tá chovendo, não tá ventando muito. Tá até um tempo agradável. Então eu deixei ele aqui até o pintinho crescer, né? Eu tô com vários projetos pro quintal esses dias, tá? Eu tô querendo fazer a casinha da codorna, a casinha dos patos, dar uma reformada aqui no quintal. Porque eu quero começar a fazer vídeos mais mostrando o quintal todo. Eu não quero ficar só focando nos galinheiros, tá? Eu quero mostrar o quintal pra vocês. Mas pra isso eu preciso dar uma reformada aqui, fazer umas coisinhas bem legais aqui. Porque eu quero que fique bonito, quero que fique legal. E quem sabe aí se eu conseguir terminar tudo bacaninha, eu faço até mais de 2 vídeos por semana, né? Eu faço 3 porque eu gosto de postar vídeo, eu gosto de fazer vídeo. Às vezes eu fico sem ideia e acabo postando 1, 2. Mas o que eu queria mesmo era postar 3, 4 vídeos por semana. Mas infelizmente às vezes eu fico sem ideia e acabo não postando quase nada. Então eu vou dar uma reformada no quintal, fazer a casinha dos patos. Pra surgir mais ideias durante a semana, tá? Pra mim tá trazendo conteúdo pra vocês. Então, se você não é inscrito no canal, é muito importante que você se inscreva agora. Pra você ficar por dentro de tudo que vai acontecer. Pra você não perder os próximos vídeos, que vão ser bem legais também. Se você já é inscrito, deixa aquele like, que é muito importante, ajuda a gente, tá? Então, muito obrigado por acompanhar o canal até aqui. Somos mais de 80 mil. Muito obrigado mesmo.